Bom, galera, não falei muito nesse vídeo. Eu deixei alguns minutos aí sem falar, né? Pra vocês ouvirem aí a zoada do fogo. Os caras estão queimando aí a broca, ó. Tá queimando pra plantar no ano que vem. Aqui no Nordeste é assim. Pra plantar tem que derrubar a mata. Quando ela secar, tem que queimar, senão não planta. Aí o fogão, né? Perto aqui da minha casa. O sol tá muito quente, só queima assim, se tiver um sol bem quente mesmo. Tem que ter o vento também pra poder o fogo espalhar mais ligeiro. Tem perigo, galera, de passar para essa mata aqui um doutor. Essa mata aqui é outra propriedade. Aquela que tá ali, o fogo, já é outra propriedade. Os caras gritando ali. Como eu falei, tem perigo de passar para essa mata aqui. Essa mata aqui, ó, onde eu tô, né? Só que, se Deus quiser, não vai passar, não. Bom, galera, esse foi o vídeo. Eu nem gravar esse vídeo aí. Depois que eu vi o fogo aí, tava muito alto. O fogo tava muito bonito. Aí resolvi gravar aí pra vocês verem como é que é que a gente faz aqui no sertão nordestino pra poder plantar. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Se vocês gostaram, deixe seu like. Compartilhe com seus amigos. Se inscreva no canal, que não é inscrito também.